E agora a gente passa no Doritos. Olha só. Aí no Doritos você tenta dar uma apertadinha, tá bom? Pra ele pegar bastante juízo. Vamos apertar bem. E aí, ó, tá prontinho pra gente só aceitar, tá vendo? Olha só que maravilha. Então agora é só fritar e finalizar aqui a nossa receita. Vamos fritar, vocês já estão vendo aí a imagem de eu fritando. E aí eu vou mostrar pra vocês o detalhe de pertinho.